Senhor Deus, eu começo esta oração com um clamor urgente que não pode esperar, porque quando a alma se sente derrotada antes da luta começar, só a tua voz pode reescrever a história antes do primeiro passo ser dado. E por isso eu não oro tímido, eu oro com a fé de quem sabe que o Senhor não me trouxe até aqui para assistir à minha queda, mas para decretar a minha vitória antes da batalha se levantar, Pai. O Senhor conhece o momento exato em que o coração desanimou, em que a mente disse que não ia dar, em que o medo gritou mais alto do que a esperança, em que a insegurança falou que eu ia perder antes de tentar. Mas eu declaro agora que nenhuma mentira interna é maior do que a tua verdade eterna. Senhor, eu confesso que muitas vezes o cansaço chegou antes do confronto, a lágrima veio antes da queda, o desânimo nasceu antes da tentativa, e a sensação de fracasso se instalou antes da primeira porta se fechar. E isso dói, porque não é o mundo que derrota primeiro. É a alma que se cansa no silêncio. Mas eu oro agora para que o Senhor cure a derrota que nasce antes da luta, o peso que chega antes da batalha, a voz que tenta me convencer que eu já perdi. Quando o Senhor diz que eu ainda nem comecei, Senhor, fortalece a fé que a minha mente tentou enfraquecer. Renova a esperança que o meu coração tentou abandonar. Reacende a coragem que morreu antes do combate. E restaura a força que acabou antes da jornada. Pai, eu oro para que o Senhor quebre todo o ciclo, onde a dor chega antes da notícia ruim, onde o medo corre mais rápido do que a promessa, onde a vergonha chega antes do julgamento, onde a ansiedade chega antes do amanhã, porque o Senhor é o Deus que trabalha no invisível antes do natural se mover. Senhor, se o gigante ainda não apareceu, mas o medo já apareceu, eu oro para que a tua presença se levante antes do gigante. Se a luta ainda não começou, mas a alma já cansou, eu oro para que o Senhor comece a cura antes da luta. Se a guerra ainda não soou, mas a derrota já ecoou, eu oro para que o teu Espírito sopre vitória antes do som da guerra. Senhor, eu declaro que quem está ouvindo esta oração não está sendo preparado para desistir, está sendo alinhado para resistir, não está sendo treinado para cair, está sendo moldado para vencer, não está sendo ensinado a fugir, está sendo fortalecido para enfrentar. Senhor, eu oro agora por quem se sente menor antes da comparação, por quem se sente fraco antes do esforço, por quem se sente vazio antes da escassez, por quem se sente incapaz antes da tentativa, por quem se sente derrotado antes da luta, porque essa dor é silenciosa e cruel, ela não grita, ela sussurra e destrói por dentro, mas o Senhor é especialista em ouvir sussurros e transformar destinos, Pai. Eu oro agora para que a verdade celestial cale a mentira emocional, a força espiritual cale o cansaço antecipado, a paz divina cale a ansiedade prévia, e a tua vitória cale a derrota prematura, Senhor. Me ensina a lutar com a alma em paz. Me ensina a começar sem medo do fim. Me ensina a tentar sem vergonha do erro. Me ensina a levantar sem medo da queda. Me ensina a caminhar sem medo do deserto, porque o deserto não me mata. Se o Senhor caminhar comigo, Senhor, eu oro para que cada palavra desta oração se torne força antes da luta, coragem antes do confronto, esperança antes do amanhã, milagre antes da notícia, paz antes da resposta e fé antes do medo. Senhor, eu oro para que quem se sentia derrotado antes da luta, agora se sinta sustentado. Antes da luta, fortalecido antes da luta, renovado antes da luta, direcionado antes da luta e vitorioso antes da luta, não porque a luta acabou, mas porque o Senhor começou. Pai, eu oro agora por uma fé que nasce antes do desafio, por uma coragem que corre mais rápido do que o medo, por uma esperança que não espera o amanhã para viver, por uma força que chega antes da batalha e por uma paz que sustenta a alma antes da luta. Senhor,
eu oro por um renovo que não depende do resultado, mas do teu caráter. Porque o teu caráter é fiel, a tua palavra é firme, o teu tempo é perfeito e a tua promessa não falha, Senhor. Se a luta ainda vai começar, eu declaro que a minha alma já começou a vencer nesta oração. Eu declaro que a minha fé já começou a florescer nesta oração. Eu declaro que a minha coragem já começou a ressurgir nesta oração. Eu declaro que a minha esperança já começou a viver nesta oração. E eu declaro que a minha história não termina na dor que chega antes da luta, mas no milagre que chega antes da dor. Em nome de Jesus. Amém. Pai, eu agradeço por cada pessoa que está chegando agora no canal. Obrigado por quem é novo por aqui e encontrou este lugar no momento exato. Obrigado por quem decidiu orar comigo até aqui. Obrigado por quem compartilha a fé mesmo em silêncio. E a você que está ouvindo agora, se inscreva neste canal, deixe seu like, escreva nos comentários a sua experiência e compartilhe esta oração com quem precisa de força antes da luta. Porque Deus também tem um plano para a história dessa pessoa. Obrigado por todos vocês, em nome de Jesus. Amém.